Você quer esse pedacinho de queijo aqui? A primeira lembrança que eu tenho é do Lucas. Parece que ela gostou muito de você. Vai virar um sinal de que ela devia morar comigo. Oi, mãe. Eu acho que eu vou chamar ela de Bela. Nós brincávamos de bola e brincávamos de não come o sapato. Não come o sapato. Esse era o preferido dele. Bela, é só neve. Eu tinha uma família ótima e um lugar pra chamar de casa. Esquilo, esquilo, esquilo. Eu estava perdida. Uma cadelinha. Parece que precisa de ajuda. E bem longe de casa. Qual o seu nome? Sophie? Sage? Bela. Bela! Muito bem. O mundo era bem maior e bem mais incerto do que eu jamais imaginei.